E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui tá falando é o Buck e no vídeo de hoje, galera, vou trazer uma novidade pra vocês a respeito de duas situações, Demon Slayer e Netflix, e também falar um pouco aí do arco do Castelo do Infinito, que são os três filmes. Para vocês entenderem melhor, galera, toda essa história, peço para ficar até o final do vídeo. Desde já, deixe seu like e se inscreva no canal do Buck, nessa tropa net que cresce a cada dia mais. A minha meta para esse vídeo, galera, é de 100 likes e de 1000 visualizações. Conto com a ajuda de todos vocês. Falando tudo isso, bora começar. Bom, galera, como eu falei para vocês, quando sair alguma novidade de Demon Slayer, eu sempre vou estar trazendo aqui para vocês. Porque assim como um fã de Demon Slayer, é um canal que é de fã para fãs. Principalmente Demon Slayer, que é sempre o foco aqui do canal. Então quem é fã de Demon Slayer tem que estar inscrito no canal do Buck. Mas vamos lá para a notícia, galera. Eu falei para vocês no início do vídeo que teria aí uma novidade entre Demon Slayer e Netflix. Bom, já soltando com spoiler para vocês, como aí o arco do treinamento dos Hashira já tá todo dublado, a Netflix já trouxe aí para seu catálogo atualmente. Então no dia 31 de outubro será lançado todos os episódios do arco do treinamento dos Hashiras na Netflix. É isso mesmo, galera, todos os episódios aí do arco do treinamento dos Hashiras vai vir agora no dia 31 de outubro. Todos os episódios, seja eles legendado em português, dublado, completo aí o arco de uma vez só para todos nós. Eu comentei também, galera, que teria aí coisas também que eu falaria sobre os três filmes de Kimetsu no Yaiba, trazendo o arco do Castelo do Infinito. Buck, o que você quer trazer com isso? Bom, galera, a Netflix ela demora bastante para trazer aí Demon Slayer para seu catálogo, comparado aí às últimas temporadas. Essa foi a temporada mais rápida que tivemos duas coisas: a dublagem, aí fizeram a dublagem muito rápido, e a Netflix trouxe o anime muito rápido. O anime acabou aí entre mês 5 e mês 6, e aí a Netflix já trouxe em torno de 4, menos de 5 meses. A Netflix já trouxe para seu catálogo, já trouxe para a sua plataforma. E o que tem a ver com isso, Buck? Bom, como eu vazei para vocês, né, que uma possível data, né, que poderíamos ter do filme, que é em torno aí entre o final do primeiro semestre e o começo do segundo semestre de 2025, eu acredito que agora esse mês de novembro teremos um trailer oficial do arco aí do Castelo do Infinito, mostrando aí o primeiro filme. É isso mesmo, mostrando aí quais serão as lutas, o que vai acontecer. Porque Demon Slayer, galera, entre esse mês de outubro e novembro, foi o lançamento na época lá de 2019 o anime. Então eu acredito que também eles vão trazer aí alguma coisa a respeito disso. Então a Netflix trazendo agora dia 31 de outubro todos os episódios aí para seu catálogo. Eu acredito que após aí, que nesse mês de novembro, teremos uma novidade sobre o filme de Demon Slayer, o arco do Castelo do Infinito. Bom, galera, se vocês vão assistir aí o arco novamente de Demon Slayer, o treinamento dos Hashiras na Netflix, deixe seu like e se inscreva no canal. Não esqueça de ativar o sininho. Bom, eu sou o Buck e eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, galera, e tchau, tchau.